e já devidamente preparado para apresentar-vos Paula Peliteiro. Olá, chefe. Boa semana. Obrigado por aqui estar. Vamos aproveitar sardinhas para fazer o quê? Um arroz de sardinha. Arroz de sardinha? Eu sei que vocês fizeram, coincidentemente, na passada segunda-feira aqui, foi um belíssimo arroz de sardinha, não é? Que até passou para a fase seguinte no concurso. Sim, ganhou. E nesse dia mesmo, por acaso, eu já tinha enviado a receita. Mas é uma receita e disseram, Paulo, olha, coincidentemente fizeram um arroz de sardinha hoje. Eu disse, eu vou voltar e vou ver se é igual ao meu. Não, é parecido. É um pouquinho diferente. Os ingredientes andam lá próximos, menos um. Menos porque há aqui a introdução do vinhão, que na receita da mesa dos portugueses não estava... Não estava o vinhão. Não estava, não estava o vinhão. Isso faz a diferença, de facto. Vamos aos ingredientes, então, para este arroz de sardinhas. Cá estão elas, as belas sardinhas. Arroz solto de sardinha com vinhão, uma cebola grande em meias luas, 4 dentes de alho picados, um tomate maduro sem pele picado, 2 ramos de tomilho e limão frescos, uma malagueta sem sementes picada, 200 ml de vinhão, 180 gramas de arroz carolino, ou IOI, 750 gramas de água quente, uma pitada de açúcar, sal quanto baste, 4 sardinhas limpas, meio limão, 0,5 centilitros, não é? Sumo. É o sumo de meio limão. É melhor assim, não é? É, sumo exatamente. De meio limão. E um ramo de coentros frescos picados. Sim. Está tudo? Para terminar, está, está tudo. É super fácil. E agora, já tenho aqui estas mãos de fada. Para as mãos de fada. Para ajudar. E já com fada, já toda. Estava mental. Vamos também. Lá, pôr a mão na sardinha. Ora bem, de facto, como o Jorge estava a falar, a diferença deste arroz, comparando com o que vocês fizeram cá na segunda-feira, é a inserção do vinhão. O vinhão, como os telespectadores já ouviram falar, é uma casta bem do norte, não é? Sim. Vem nossa do Minho. É e coincidentemente, a semana passada, eu estava em Cerveira, em Vila Nova de Cerveira, que aproveito para sempre que posso viajar cá dentro, não é? Como se diz. Tá bom. E falava com uma senhora que é a Dona Armandinha de Cerveira, que é conhecida assim na vila inteira, e ela começou-me a contar, porque as pessoas comigo geralmente começam a falar de comida. Claro. Porque será? É que será? Não sei porquê. Não sei porquê. Mas eu não me canso de falar de comida, de facto. E ela começou a contar de um arroz que fazia em casa, na altura com a mãe e com a avó, e eu fiquei encantadíssima porque os meus pratos geralmente nascem assim, nascem um bocado de estar a ouvir as pessoas. Sim. E começo a ficar com vontade de comer. Portanto, quando não me dá vontade de comer, eu não reproduzo esse prato. E neste caso, foi o que sucedeu. De maneira que ela contava-me então que fazia com o vinhão, que dá uma cor bastante diferente ao arroz de sardinha que nós vulgarmente comemos ao longo de toda a costa portuguesa. Mais escuro vai ficar, de certeza. Exatamente. Bom, nós fizemos um refogado então com, voltando aos ingredientes, para não perder o fio à meada. A bolinha, não é? Fica assim muito alto, propositadamente. Fica, porque nós estamos aqui na televisão e temos pouco tempo, de maneira que eu quero. Mas em casa é preferível ficar a alourar. Pode ser, desde é um que, mais desde baixo, que não tenhamos é? Cuidado, não é? Sim. O tomate, eu penso até que falei no tomate descascado, mas se ele for finamente picado, não tem problema nenhum de ser com a casca. E fica muito mais saboroso também e mais, com mais vitaminas, não é? Tens essa técnica, Sónia, de cortar o tomate tão rapidamente? Não, é quase idêntica. É quase idêntica, mas isto é uma questão de prática. Treino, exatamente. É que nunca viste, mas olha que é. Sónia, mas algum dia vai acontecer. Exato. É igual. Portanto, vamos colocar... Vou cortar tomate, são espetáculos. Já, como podem ver aqui, já está um pouquinho dourado e é Sim. na hora que eu vou então acrescentar o tomate finamente picado, este com casca. Se não conseguirem picar assim tão finamente, se não quiserem, tirem a casca pelando o tomate com uma água a ferver e pela-se o tomate muito facilmente. Sim. Então eu cortar tomate e o Jorge a picar a cebola. É a nossa especialidade. Não é, não é? É a nossa especialidade. Pica a cebola todos os dias em casa, eu não pico? Eu pico todos os dias para fazer o estrugido e o refogado, só nem imagino. Mas eu costumo dizer aos meus alunos, não é? Antes deles começarem a cortar muito rapidamente, treinem este movimento assim, muito devagar, com a faca de cima para baixo. E, essa é a arte. Exatamente. E depois, eu costumo dizer, dá uma pré-aula, vocês aumentam a velocidade ligeiramente, um bocadinho. Não tenham pressa, mas façam bem, não é? Daqui a um mês estão a picar corretamente, como gente grande, não é? Claro. E diferente, de facto, que a minha mãe cortava e as nossas avós cortam muito com a mão, não têm este hábito de cortar na faca. Mas é uma questão de segurança também. Nos restaurantes é impossível nós estarmos a cortar com a mão porque... Claro.
Claro. Estávamos a cortar todos. Conheces este vinho, é aquele que tinge tudo. Eu só vou provar agora para vos mostrar, porque senão fica com um duplo batom. É o nosso vinhão. E os beijos estão marcados. E eu coloco este vinho porquê, Sónia? Porque o vinhão ele é ácido, é ligeiramente ácido, é uma casta ácida. E como normalmente, desculpa interromper, serve só uma temperatura um bocadinho mais baixa que o outro tinto normal, sim, não é? Exatamente, exatamente. Mais fresco. Tanto que ele também, por exemplo, ele no Douro é verde. Adaptado, adaptaram muito também ao vinho Douro e colocaram ele lá e conhecido como Sousão. Vinhal e Sousão. Acho que é a mesma coisa, se não estou a dizer erro, segundo os entendidos depois podem dizer, mas é de facto o mesmo, mas eles adaptaram até para fazer algumas combinações com o vinho do Porto. Paulinha, para percebermos como é que a sardinha é introduzida neste arroz, vai tirar os lombos à sardinha? Não. Neste caso, da receita da exatamente, porque eu vou fazer tal e qual conforme a Dona Armandinha me falou, e eu quero reproduzir, e um beijinho para ela, para a Dona Armandinha, que foi muito simpática em dar-me esta receita. Eu vou fazer exatamente com ela. É evidente que em casa, até com crianças e coisas assim, podem tirar a espinha, podem tirar a cabeça, mas aqui eu vou colocar, até porque depois também a cabeça, o facto de cozinhar com a cabeça e com as espinhas, vai dar muito mais sabor, não é? Como nós sabemos. Nesta fase aqui, vamos então... Entra o vinho. Entra o nosso vinhão. O vinhão, como sabem, nós fazemos também no Minho Lampreia. Eu sei. E é precisamente com este vinho porque fica aquele tipo, aquela cabidela deliciosa e é muito usado também, porquê? Porque são peixes com muita gordura, não é? Geralmente são peixes gordurosos e, portanto, o vinhão, o tal acidez do vinhão, acho que compensa. Cortar, não é? Lindamente. Como se costuma dizer, faz o corte. Portanto, temos o tomilho. O tomilho também, muitas das vezes até que se usa vulgarmente na carne, eu gosto de utilizá-lo no peixe. Aromatiza? Porque aromatiza e corta a gordura também. No salmão, por exemplo, adoro usar o tomilho no salmão porque vai cortar bastante. A cebola grande é uma opção, podem picá-la, mas eu gosto depois, ao comer o arroz, sentir estes pedaços grandes de cebola. Nesta pois fase, nós vamos juntar cada um bocadinho de açúcar. Ah, açúcar mascavado. Por causa do tomate. Ok? Eu vou colocar um bocadinho de malagueta. Esta malagueta é muito picante. Paulinha, só temos dois minutos. Só? Mas eu já tenho o arroz pronto. Pois, claro. Temos que assinar tudo. Quando é que entra a sardinha? É quase no fim, não é? Sardinha, geralmente, o que é que eu faço? A sardinha, coloco, passado 10 minutos de estar o arroz cozinhado, ok? E depois volta a cozinhar mais um pouquinho, só um punhado de sal. O arroz. Entra o arrozinho. Esta é uma receita para duas pessoas. A Dona Armandinha, engraçado, disse-me de outra forma de cozinhar. Ela diz que nesta fase coloca a sardinha, retira a sardinha quando está cozinhada e depois volta a colocar no, final. Aqui não vou fazer por uma questão de tempo. Sim, claro. Okay? Perguntava-lhe se é para duas pessoas esta receita, a quantidade que eu Para duas pessoas. Eu coloquei 90 gramas de arroz por pessoa. É evidente que depois isso é sempre muito... Da barriga de cada um. Da barriga de cada um. Sim. Mas, e a quantidade com o arroz solto também, acho que é bom referir a questão da água. É sempre, geralmente, eu coloco à volta... reflexos, Jorge. Nada para termos reflexos à poradíssima. Isso é que é muito bom a trabalhar na cozinha, é o que é. Sérgio, e agora o que é que vamos fazer? Vamos trocar a tampa? Quanto tempo é que fica a sardinha com o arroz? Aqui, como eu falei, eu troquei um pouquinho, coloco 10 minutos, o arroz coze 10 minutos, é o tempo arroz vai cozer à volta de 15 minutos. Sim. Tiro a sardinha, coloco 10 minutos, coloco a sardinha e depois coze mais 5 mais minutos. 5. Que é o que está dito na receita. Após o arroz... Espera-se 10 minutos para se introduzir a sardinha. 5 minutos a sardinha cozinha lindamente. Sim. Ok? Sardinha crua. Atenção. Sardinha crua. Não esquece. Ela está a ferver. Vamos servir o arroz, que já está ali cozido. Temos aqui o nosso arroz, que vamos colocar. Onde é que está o lambareiro do Leandro? É que nós gostávamos muito de o convidar para onde é que está o lambareiro? Eu? Preciso aqui no quarto. Sou lambareiro. Não acredito. Mas não me digas que gostaste da sardinha. Agora só falta bem, não gosta de sardinha. O Rabiás tão novo gosta de vinhão. Será que gosta? Acho que sim. Gosto. Já provaste o gosto de sardinha? Já provei. Gosto.
e gosto bastante. Aliás, eu não sou muito esquisito na comida, só quando estou mesmo com aquelas pancas da dieta. Não estou. Hoje pode comer um arroz servido. Sim, hoje vou provar. Aliás, já bate a fome. Só cochilinho. Portanto, deixem cozinhar ao ponto. Eu até coloquei assim. Com licença. E agora vamos colocar ali o prato, aqui nestes pratos lindíssimos que a Praça da Alegria tem. Os pratos maravilhosos. É bonita a louça, deixem ir com, né, o tomilho, deixem ir com tudo. Estão a ver? Eu acho que ele está precisamente quase no ponto. O arroz carolino, porque o arroz carolino é o nosso arroz que é fabuloso, tem um gosto muito bom e depois também dá uma cremosidade ao molho, não é? Diferente se nós cozinharmos... Mas lampreia, essa cor. Com... Jorge, está quase. Quando chegar o tempo da lampreia, nós fazemos cá uma lampreia. E o sável, a dona Armandinha falou-me no sável que eu disse-lhe. Fica prometidíssimo e volto a cerveira na altura do sável. Vamos fazer melhor, sentar aqui. Vamos sentar para freguês mesmo. Ok. Muito obrigado. Agora, mais uma folhinha aqui verde. Para deixarmos a Paula terminar o seu prato. Nunca foi tão bem servido. Bastante verde. Categoria. E temos aqui o nosso arroz de sardinha com cabeça e tudo. Como os portugueses merecem. Que bonito que está. Prova, Leandro. Prova. Vou provar. O veredicto do Leandro. Enquanto nós alertamos os nossos telespectadores para o seguinte, a RTP está à procura por todo o país da família que cozinha melhor. O Famílias Frente a Frente, desafio na cozinha, procura famílias de diferentes regiões, origens e culturas. Olha. Cozinha, diferentes Sim. regiões e culturas para uma competição. Elas irão disputar uma série de desafios para demonstrar qual é a melhor na preparação de pratos caseiros. Então, procuramos equipas com 4 elementos da mesma família. Queres participar? Inscreva-se então em fff@rtp.pt. Repito, fff@rtp.pt ou através do 96-898-3033. 96-898-3033. Não deixe de participar. Que tal? Obrigado. Está muito bom. Está muito bom. É bom, eu gosto quando pessoas jovens gostam de sabores tradicionais, que isso é que faz com que depois os sabores tradicionais permaneçam e passem de geração em geração, não é? De facto. Isso é que faz a história da gastronomia. Paula Penteiro, uma salva de palmas para a Paula, obrigado a todos.